Minha ex-esposa era um tipo especial de mulher, com aquele tipo quase inacreditável de loucura que você só vê em filmes. Depois de ser traído muitas vezes, ser preso por acusações falsas e ser expulso de casa, eu decidi me vingar. Minha ex-esposa era um tipo especial de mulher, com aquele tipo de loucura quase inacreditável que só se vê em filmes. Havia também um desejo louco e sensual que combinava com isso. Eu tinha pego traindo várias vezes nos poucos anos em que estivemos casados, além de consumir alguns doces pesados, se é que você me entende, enquanto eu viajava a trabalho e ela ficava em casa cuidando de seus dois filhos de um casamento anterior e da nossa filha. Eu escolhi acreditar nas mudanças muitas vezes, de maneira tola, principalmente porque os dois mais velhos eram como meus próprios filhos, já que o pai deles faleceu de câncer quando eram jovens, e também porque ela teve minha filha, e eu não queria que ela crescesse em um lar desfeito, como eu cresci. A oportunidade surgiu para um novo começo com uma mudança para longe da cidade ruim em que ela cresceu, com todas as suas conexões e maus hábitos do passado. Concordamos em mudar a família para lá, aceitando uma boa promoção e dando a ela a chance de estar em um ambiente novo e trabalhar em direção à mudança. No entanto, não se passou um ano e muita coisa continuava a mesma coisa. Ela passou a reformar móveis para tentar vendê-los em vez de conseguir um emprego de verdade, o que significava passar muito tempo indo a uma loja local que revendia os móveis doados de casas em reforma. Lá, ela conheceu, vamos chamá-lo de Javier. Ela até o apresentou a mim em uma das visitas, como prestativo associado que sempre ajudava a carregar as coisas mais pesadas que ela comprava para sua caminhonete. Não é preciso dizer que meu instinto de traição estava aceso nesse ponto. Eu tinha esse pressentimento toda vez que ela conhecia alguém novo, que eventualmente ela iria me trair. Ela tinha mais ou menos 30 anos e tinha medo de ficar velha e indesejável, então ela escolhia caras cerca de 10 anos mais jovens, para que ela ainda pudesse acreditar que ainda era desejável. Javier se encaixava nesse perfil e também estranhamente se parecia com seu falecido marido. Avançando mais 3 meses e as brigas estavam ficando insuportáveis para mim. Ela também começou a insinuar que mentiria para o serviço de proteção à criança, dizendo que eu estava fazendo coisas aos filhos dela para que eu nunca mais visse minha filha, ou que infligiria danos a si mesma e ameaçaria dizer que fui eu. Nessa época, eu estava esperto o suficiente para começar a gravar secretamente essas coisas com meu celular, para evitar problemas graves no futuro. Isso acabou me salvando e me dando a guarda total no divórcio, mas isso é uma história para outra ocasião. Uma semana depois, brigamos pouco antes do Dia de Ação de Graças, que era um dos meus feriados favoritos, e estávamos completamente sozinhos em termos de família, exceto um ao outro. Ela começou a briga como uma maneira de passar o feriado com a família de Javier. Eu não estava ciente de que algo havia começado nessa frente ainda. Os filhos mais velhos estavam acostumados a esses atos loucos até agora, e ela não tinha medo de que eles me contassem, já que minha filha tinha apenas 2 anos. Alguns dias depois, descobri depois de passar um dia de ação de graças solitário com meu jantar de peru, o que realmente aconteceu. A briga foi intensa, eu estava decidido, e ela sabia que tinha ido longe demais. Eu estava entrando com um pedido de divórcio na segunda-feira, era sábado. Ela conseguiu pegar uma das mensagens de texto que enviei, depois que ela parou na beira de uma movimentada estrada de 4 pistas com nosso filho mais novo, para me expulsar e andar 4 milhas para casa, e convenceu as autoridades a me prenderem para me tirar de casa por uma noite. Nossa cidade tem juízes 24 horas por dia, então eu estava livre até ao meio-dia de domingo, com uma fiança de $100, já que era uma acusação sem fundamento. Ela achou que eu estava fora até segunda-feira, no mínimo. Eu não liguei para casa, apenas peguei um Uber. Eu apareci, e eis que Javier tinha vindo passar a noite. Neste ponto, era risível, e eu sabia do que ela era capaz, então comecei a gravar em vídeo antes de entrar na casa. Ele saiu e eu também saí, já que as crianças estavam na escola na segunda-feira. Na segunda-feira, entrei com o pedido de divórcio, e na terça-feira compareci ao tribunal para minha audiência inicial devido à prisão no fim de semana. Ela solicitou uma ordem de restrição temporária contra mim durante a audiência, e o tribunal concedeu até o julgamento real. Fui forçado a sair de casa e também obrigado a continuar pagando todas as contas enquanto o divórcio estava em andamento, exceto pela alimentação, pois essa foi a recomendação do meu advogado. O tribunal me deu 6 horas na quarta-feira para retirar o máximo possível de minhas coisas de casa. No mesmo dia, eu estava saindo para um trabalho fora da cidade que duraria várias semanas, então não pude levar muitas coisas. Tudo o que deixei para trás estava em risco de nunca mais ser recuperado. Agora, eu definitivamente precisava de roupas de trabalho e algumas roupas comuns, mas só podia levar 2 ou 3 malas no máximo. E assim, comecei minha pequena vingança mesquinha. Há algo que você precisa saber, ao longo dos 4 anos em que namoramos e fomos casados, tínhamos um hobby um tanto estranho.
acumulamos uma grande coleção de brinquedos eróticos, no valor de cerca de 3 a 4 mil dólares, e a maioria deles estava guardada em um grande baú que parecia um estojo de mágico. Bem, aquelas coisas eram minhas tanto quanto dela. Eu comprei tudo para ela, e ela adorava essas coisas, com ou sem envolvimento de outras pessoas. No entanto, ela mantinha seus favoritos escondidos em lugares diferentes, como no armário ou dentro de uma sapateira. Como eu disse, era estranho. Levei cerca de uma hora e meia para empacotar o que realmente queria e as duas horas seguintes para procurar todos os favoritos dela que estavam escondidos. Esvaziei o lugar, inclusive tudo o que era explícito, e coloquei tudo no grande baú. Saí com tempo de sobra na carroceria do meu caminhão, carregado com meu equipamento de trabalho, algumas malas e o baú especial dela. Dirigi cerca de 5 horas até o hotel onde estava indo trabalhar, e depois de fazer o check-in, vi uma grande lixeira verde nos fundos do estacionamento. Manobrei o caminhão, fiz marcha ré e joguei um monstro de mais de 30 quilos no container e sorri. Não era muito, mas foi bom ter conseguido uma vantagem pelo menos, sabendo que ela ficaria furiosa por não ter nada para ajudá-la a relaxar com sua vida prestes a desmoronar. Observação lateral, o caso foi eventualmente encerrado contra mim quando ela escreveu uma carta ao promotor de justiça afirmando que eu estava bem e que ela não tinha medo de mim. Essa foi a única maneira de encerrá-lo, para que ela pudesse obter minha ajuda com as crianças, já que estava tendo dificuldades para encontrar trabalho. Eu não violaria aquela ordem de restrição temporária por nenhum motivo. No final das contas, obtive a guarda total da minha filha. Tenho muitas mais histórias desse terrível casamento. A atualização. Antes de mais nada, um grande agradecimento a todos que demonstraram apoio e gostaram do meu último post. Fui solicitado a escrever mais sobre as coisas loucas que aconteceram no meu casamento. Esta é mais uma história que envolve uma vingançazinha, então vou compartilhar isso antes de escrever outras histórias nos tópicos apropriados. Deixe-me começar esta história explicando que eu sei que fui burro e fiquei tempo demais. Quanto mais dessas histórias eu escrevo, mais burro pareço. Cerca de 6 meses antes de me mudar para a promoção em setembro de 2018 com a família, minha ex-mulher estava ficando bastante delirante em relação a ver fantasmas e coisas demoníacas. Supostamente, ela tinha medo de ficar em casa sozinha com as crianças. Meu trabalho na época exigia que eu ficasse fora por períodos que variavam de uma semana a vários meses de cada vez, o que poderia ter sido aliviado um pouco se ela tivesse arrumado um emprego para contribuir financeiramente, mas ela se recusou a aceitar um emprego mal remunerado, depois de ter sua licença de enfermagem revogada pelo Estado. Eu deveria ter sido mais enfático, mas não fui. Eu era bem pago, e até onde eu sabia, ela tinha sido fiel até este momento. Ela estava cuidando das 3 crianças em casa e usava seu tempo livre durante o dia para trabalhar em projetos de reforma na pequena casa que tínhamos comprado. Um dia, eu voltei de um trabalho na primavera de 2018, e o primo dela por casamento, sem relação de sangue, vamos chamá-lo de John, estava lá. Ela me deu um breve resumo de como eles cresceram juntos e de como ele ajudou a carregar algo da loja de ferragens, etc. O cara parecia legal, mas ela parecia excessivamente nervosa com ele, enquanto ele parecia totalmente relaxado. Aliás, essa foi a primeira vez que ela me apresentou um de seus alvos. De qualquer forma, ele ficou por cerca de 15 minutos para não ser estranho e depois se despediu e saiu. Não ouvi nem ouvi falar dele novamente por vários meses. Aparentemente, ele fazia visitas secretas com frequência quando ela se sentia especialmente possuída. Para voltar um pouco mais no tempo e explicar de onde surgiu o medo dos anjos e demônios, minha ex-mulher deu à luz nossa filha no final de 2016, e na primavera de 2017, ela não estava satisfeita com o peso que tinha ganhado e também estava sofrendo de um leve quadro de depressão pós-parto. Isso a levou a voltar ao uso de narcóticos para perder peso rapidamente. Eu sabia sobre o vício dela em pílulas anteriores, mas não sabia sobre as substâncias mais pesadas até depois de flagrá-la com elas na primavera daquele ano. Uma briga intensa se seguiu, e ela prometeu parar e ir a um grupo de apoio para dependentes químicos. Aceitei, e tentamos seguir em frente. A maior parte de 2017 foi marcada por recaídas frequentes e um longo episódio maníaco. Finalmente, chegou a um ponto em que eu estava pronto para ir embora, porque as coisas não mudavam. No entanto, tudo se acalmou ao redor do Natal de 2017, e na verdade, ficou relativamente estável até meados de 2018. Acho que o episódio maníaco dela diminuiu na época do Natal. De volta ao verão de 2018, John começou a aparecer com frequência em nossas conversas diárias, do nada. Ele vinha ajudar em muitos trabalhos físicos, trabalhando na casa com minha ex, pelo menos uma vez por semana, e quase todos os fins de semana, sempre quando eu estava fora trabalho. Ele nunca estava por perto quando eu estava em casa, o que era estranho. Eventualmente, peguei os dois juntos, e a culpa foi direcionada a mim, porque eu estava sempre fora e nunca estava por perto para ajudar.
Vale lembrar o que mencionei acima sobre as finanças. Se ela tivesse conseguido um emprego, mesmo que fosse mal remunerado, eu poderia ter me dado ao luxo de passar mais 2 a 3 meses por ano em casa. Curiosamente, John acabou se revelando desempregado também, então eles tinham todo o tempo do mundo para agir como um casal feliz, enquanto eu trabalhava mais de 80 horas por semana, em viagens a trabalho, por cerca de 40 a 44 semanas por ano. Eu estava fervendo de raiva. Eu pedi o divórcio pela primeira vez, e ela surtou, implorou e suplicou e disse que errou, que mudaria, e o quanto estava arrependida. Isso foi o que, em parte, nos levou a nos mudarmos para a promoção e começarmos de novo no outono de 2018. No verão do ano seguinte, 2019, seu celular estava constantemente explodindo com mensagens de alguém que ela tinha nos contatos como Jennifer e Jacob, nomes que foram alterados. Ela alegou que sua tia de volta para casa estava muito doente e que era outro primo que a mantinha atualizada sobre a situação, o que acabou sendo uma mentira. Ela não era nada habilidosa com tecnologia e quando trocou de iPhones, pediu que eu fizesse um backup no computador da família e transferisse tudo para o novo aparelho. As mensagens continuaram chegando, e eventualmente, minhas suspeitas cresceram. Usei um programa para acessar o backup e examinar o histórico de mensagens. Conforme lia, descobri que Jennifer e Jacob eram, na verdade, apenas Jacob, e não havia nenhuma conversa sobre a tia dela. No entanto, havia muita paquera, fotos questionáveis e vídeos sendo trocados. Confrontei-a sobre as descobertas depois de processá-las por cerca de uma semana, e fiquei arrasado ao descobrir que nada tinha mudado. Claro, acabei sendo o vilão por não confiar nela e por invadir sua privacidade ao ler as mensagens. Ela me informou que ele era, na verdade, o irmão adotado de John, que morava a algumas horas de distância. Ela não tinha uma explicação dessa vez sobre por que fez isso, mas alegou que tentou encontrar-se com ele em algum momento e tentar um envolvimento, mas aparentemente ele não conseguiu cumprir a tarefa naquela noite, então eles nunca chegaram a ir até o fim. Meu novo trabalho era em um cargo de gerente, administrando uma divisão na minha empresa, e eu estava em casa todas as noites. Ela dizia que estava indo para algum lugar por alguns dias e precisava de um intervalo das responsabilidades de ser uma mãe que fica em casa em tempo integral. Normalmente, ia para a casa de um parente, todos localizados, a no mínimo, 3 horas de distância, dependendo da direção que escolhesse. Neste ponto, eu não sabia quando tudo finalmente acabaria, mas sabia que estava chegando. A única razão pela qual não desisti naquele momento foi por causa da situação financeira em que estávamos. Tínhamos estendido nossos recursos na compra da nova casa com base na ideia de que ela arrumaria um emprego após a mudança, o que nunca aconteceu. Estávamos vivendo de salário em uma renda de cerca de $100,000, com todos os cartões de crédito no limite, e eu não conseguia encontrar uma maneira de sair dessa situação sem recorrer à falência, o que acabou sendo o caminho que tive que seguir. Havia muitas outras coisas acontecendo em termos de drama e brigas, então isso era apenas mais um contratempo. Eu estava mentalmente derrotado até os eventos descritos no post anterior, que foram um gatilho para eu pedir o divórcio no início de 2020. O divórcio estava indo como alguém poderia esperar ao lidar com um cônjuge como esse, de forma atroz. Eu estava exausto, e olhando para trás, vi o quão ridículo havia me tornado. Em uma noite, mergulhado nesses pensamentos e depois de consumir cerca da metade de uma garrafa de uísque, comecei a me perguntar como estava sendo a vida desse outro cara. Eu o pesquisei e descobri que ele tinha uma família, 2 filhos, uma esposa linda e tudo parecia perfeito na aparência, pelo menos nas redes sociais. A esposa de Jacob parecia uma pessoa genuinamente doce e atenciosa. Isso me fez questionar se ela sabia o que tinha acontecido ou se ele havia escapado ileso. Jennifer não tinha um perfil no Facebook, mas tinha uma conta no Instagram. Eu lhe enviei uma mensagem explicando gentilmente o que eu havia descoberto vários meses antes. Não tinha certeza se ela responderia, mas quando fez, foi ainda mais triste. Ela disse que já sabia da minha ex-mulher e tinha suspeitas, mas nunca conseguiu provar, e desejou que eu tivesse contado a ela mais cedo. Ela então me disse que também sabia que minha ex e John estavam namorando porque minha ex e eu tínhamos nos divorciado, o que era categoricamente falso, mas ela disse que foi isso que John lhe disse. Por último, Jennifer disse que Jacob fazia esse tipo de coisa com frequência, mas sempre parava antes de ir além, sem ter ideia do motivo, talvez por culpa. Jennifer queria alguma prova para poder acreditar no que eu estava dizendo e também como evidência para o seu próximo divórcio. Reuni as mensagens de texto, vídeos e fotos exportados e os enviei para ela, avisando-a de que as mensagens de texto doeriam muito mais do que as mensagens de teor sexual. Após ler, ela concordou. Eu pedi desculpas, mas disse que pelo menos ela sabia a verdade antes de desperdiçar muito tempo com ele. Nunca mais nos falamos depois disso. Em cerca de uma semana, Jacob aparentemente conseguiu meu número com minha ex e começou a me enviar mensagens, dizendo que eu tinha jogado bem minhas cartas e me parabenizando pelo fim de seu casamento, e que ele era o único culpado. Eu basicamente o ignorei, exceto por dizer que ele deveria ter respeitado o que tinha e não ter contribuído para destruir a minha vida.
Bloqueei-o depois disso. Não estava interessado em destruir a vida dele, mas sim em fazer a esposa dele tomar conhecimento do círculo de sujeira em que estávamos presos, e deixá-la lidar com isso da maneira que quisesse. Foi uma vitória sombria, mas uma vitória, mesmo assim. Esclarecimento legal obrigatório sobre o envio de fotos e vídeos explícitos para Jennifer. Minha ex tentou me incriminar por enviar fotos de vingança para a ex de Jacob. Meu advogado que estava cuidando do meu caso criminal analisou essa alegação e a descartou. Em nenhuma das fotos ou vídeos havia qualquer coisa que pudesse identificar Jacob ou minha ex. Devido a esse fato, ele disse que não tinha fundamento e que não iria a lugar algum. E, de fato, não foi a lugar algum. Bônus, há muito mais na história de John com minha ex que eu não cobri, pois não é relevante para o desfecho deste caso. Se alguém te trai uma vez, a culpa é da outra pessoa. Mas se ela te trai pela segunda vez, a culpa é sua. Nada bom acontece depois de perdoar uma traição, e o autor errou feio ao perdoar sua esposa. Felizmente, ele criou coragem para divorciar-se dessa mulher e tomou controle de sua vida. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.